mais altos. Estes são amarelos, são muito bons. Ah, tomate amarelo? É muito bom. Ah. Muito bom. Quem é que já mostrou tomate amarelo? É da América, isso é a semente mesmo da América. Ah. E é doce como o vermelho, seu Olímpio. É muito bom. É Olímpio, não é? Olímpio, Olímpio. É, os alhos roxos. O alho roxo. As ervilhas estão muito bonitas, mas o tempo está com muita umidade e elas vão se estragar por baixo. Acha que sim, é? Sim, sim, está. Se eu digo, podes pôr o que é. Então, mas a ervilha está grande como está. Já vi, está a queima por baixo. Ó. Tá, esta base vai ter tendência a puxar. Okay. Não vai dar aquilo que devia dar. E ainda tem na altura do seu apanhado? Não, então, ainda. Pronto, está com umas camadas. Isso, para mexer com uma, estraga as outras. Eu já percebi. Isto nunca se corre tudo. Que foi quase a chuva, não foi? É, chuva, okay. A umidade tem sido muito. Eu penso que eu tenho ervilha aí com disparado. Estão favoritas, mas pronto, tem muito umidade. Muito trabalho francês, não, há uns anos atrás. Usa-se aquelas sopas modernas. É. Que eu não gosto muito. Ah, mas vocês já têm aqui uma coisa grande? É que eu escolhi isso e pus as polidas da abóbora, que é para ocupar aqui o lugar das ervilhas. Pois é isso que eu estou a ver, a abóbora tem que se esticar depois, não é? Depois apanha isto aqui. Tente estendê-las para aqui, porque enquanto quando, se a terra não tiver coisa cultivada, é este mundo, e assim sempre. Isso anda sempre em cima dela. Quanto tempo é que leva mais ou menos uma abóbora? Desde o momento em que vai para a terra a semente? Ah, isto só lá para agosto. Para agosto? Quando é que o senhor meteu hoje na terra? Ah, isto não foi há muito tempo, essas foi isso, se calhar. Abril? Temos em maio? Sim. Abril, maio, junho, julho, agosto, 5 meses. É, leva um bocadinho, leva um tempo. Aquela ali. Já é a minha luz da apanhada aqui. Ah. Não vale a pena, porque isto é uma coisa que quando chegar ali ao YouTube, não vem que possa estragar tudo. Já percebi. Isso é mesmo, não se compra. Sabe, as pessoas são habituadas com isso, aí que forte repulho. Oh, sim. É bom, mano. Isso não tem. Isso é um repulho, tá, então. Isso é um repulho que é um disparate. Ouça. Também tem a ver com o clima. Pois é, nesta horta uso muito estrume. Hã? Uso muito estrume. Ah, usa. Okay. Eu trago, tenho gato chato, quando aquele estrume está assim fininho. Isso é o que eu é? Trago, ponho ali numa trela ou duas conforme. E mas aqui claro, pode-se usar logo ou tem que ficar algum tempo a fermentar? Não, aquele que eu trago já está em farinha, já está em pó. Já percebi, ah, é o melhor. Eu ponho ali, quando há a profissão que eu vou precisando, que o trator eu trago e vou espalhando. Podem-se matar, mas o natural é o melhor, não é? É, e alguém, o adubo acha que é temporário, aquele, o estrume aguenta muito mais tempo na terra. Já percebi. Estas batatas não tem adubo, é estrume. Ok. Olha ali mais. É para aquele diferente, tem que é o americano. Ah. É americano, tem duas covelas. É russo. Ah, olha só para essa flor. Porque é o primeiro ano que eu semei, não sei se isto que vai ser. Florzinha russa. Uhum. Epá, ele está bem carregado. Este aqui é da América também, mas entra com o velho. Está bem que. Ah, este também, não é? Este aqui é feijão normal. Ele está bem carregado. Oh, senhor, ainda tem um bocado de material aí. Pulso. Não. Tenho então. Para nada. Então. É muito semente. É. Eu gosto muito mesmo. É muito bom, muito bom. Aqui, eu estou a dizer que faz. Eu tenho crojetos, mas não gosto de crojetos. Ah, isso é crojeto. Isso, eu também não gosto, e meti 6 pés já, lá. Olha, já tenho aqui um, isto cresce dia para dia. Esse, um dia meti no meu terreno e não sabia como é que isso se expandia. Isto aqui é pequeno. Olha, seu Olímpio, desculpa o termo, eu sei que não é praga, porque isto não é praga, mas foi crojetos que nunca mais acabou. É, e aquelas coisas crescem assim. É, homem, aquilo é um disparate. Parece que é de dia para dia. Ah, isto deixa a alface grelar para tirar semente. Para tirar semente, ok. Então, acho que essa qualquer a minha melhor. Lá ali mais alfaces. Aqui mais depressa, nas 12 é mais devagar. As coisas mais devagar. É. Tem aqui. Ele me parece ali mesmo muito. São bons. Ah, é. Só ficava nas fotografias que foi meter a caminhada de fogo. Exatamente. Açúcar, minha cunhada, há uma pessoa no Canadá e disse que o que falta é melancia e meloa, mas afinal tem. Tem. Isto é tudo melancia ou tem meloa e melancia? É duas colheres. Este rego primeiro o que é aqui? É meio para cima é melancia, meio para baixo é meloa. Já percebi. A meloa faz-se bem aqui? Faz. É quente, fica aqui junto ao mar, não é? Tem um milho doce lá ao fundo. Já está a espiar. Já está. E lembro quente também. O milho? Ah, epa.
E tem o quê? Batata doce lá no fundo aqui do cerrado? Já que está plantada há 2 ou 3 anos. Aqui é só para tirar a planta, os braços para plantar. E já percebi. O senhor vai ver depois onde é que ela está plantada. Ah. Além de semear e de plantar, o senhor depois preocupa-se com a sementeira para o próximo ano? Já fica para ali, então, okay. Uma coisa que... Tem pouco ver. Ok. Oh, você tem 4 bananas aqui. A bananeira que dá mais trabalho, não é, seu Olímpio? Eu em tempos tive 5 alcaçarras de banana. Ah, ok. Mas depois já aumentei na lavoura e tive que acabar com uma coisa. Okay. Acabei com as bananas. Epa, isso é da tal batata doce. Isso é da tal batata doce, está ali. Isso eu tenho um bocado de material. E ali é milho doce. Isto é uns abóboras, mas é umas coisas assim grandes. Isto é, chama abóbora porcoira. Isso é já sei o que é. Que trouxe de contenedor. Isso aqui é porcoira. Era mesmo para dar aos porcos. É. Porque é aquela abóbora grande corrente. É. E as polícias pus para. A gente, há uns dizem que é assado, dizem que é torrado. Ok. É muito boa. A polícia da abóbora é muito boa. É, e elas são muito gradas. São muito boas. E pá, o que é aquele que está ali em flor? Ali. É batata doce? Aquilo não, é batata doce ou é batata normal? Branca, normal? É normal. É mais de tarde. Esta é que é a batata doce. É, daquela que. É aquela... Ok. E pá. Sempre assim, Henrique, puxar sempre a terra para dentro, sim, não é? Sim. Sempre para dentro. Agora não tem mais nada para fazer aqui. Só ok. Se der batatas, normalmente dá. Quanto tempo a batata doce? 5 meses. Eita, é bastante. É, 5 meses, 5 meses. E pestas. É que até a folha é grande dessa abóbora. É. Até a folha é grande. Eu semeava umas hortas com muitos bugangos daqueles antigos e abóboras destas e as outras. Estava a dar muito trabalho e depois os porcos não comiam. Tem um gado fechado e partia aquilo, tirava as poluídas e partia aqueles bocadinhos lá para os comer. Okay. Mas dava muito trabalho. Já não se mete bugangos na terra, não? Eu este ano semei. Mas ainda há quem semei bugango? Sim, ainda tem poluídas congeladas, mas tem poluídas. Mas você não sabe nada, quem é que quer comer bugangos? Antigamente é que havia muita fome. É outra que diz já a boca fina, não é? Agora não. É verdade. Agora não. Epá, mas isso tem oh, só para si dá bastante trabalho. E tem 40 animais de carne na minha conta. Puxa. O que é de... Gado. Gado, isso é bastante. O senhor está aqui com 70? Eu faço 70. Epá. Eu sou a mesma natural aqui com o senhor. É São Sebastião ou Porto Martins? Nasci neste lugar e vivi neste lugar. Ok. Aqui, vai para a tropa e é um passeio de bem. Ok. Isto aqui pertence a quem? A Porto Martins? São Sebastião. Ah, São Sebastião, ok. Ali em cima é a caminha que está. A gente agora vai sentar limpo por dentro, só para. Sim. A gente agora é que vai aos pormenores. Sim. Então, dia aqui é um espetáculo. Está bom. Hã? Pô, tá bom. Sol. Está sol, está quente. Teve ontem nevoeiro aqui. Teve dias de manhã. Ah, foi? Agora é que levantou? Para, mais para o dia, antes do meio-dia já estava. Mas esta zona aqui não é muito nevoeiro, ou é? Agora já está nevoeiro todos os contos. Ah, é? Já não percebo. Filha da já vê-se para cima, não está nevoeiro e está aqui para baixo. Já não percebo essas coisas. Já há nevoeiro em todo o lado, é mesmo assim. Lado, nevoeiro, o senhor Olímpio, nós temos um homem aqui nesta casa? Sim. Olímpio Drummond. Olímpio Drummond. Leva o Ezinho no fim do Drummond? Leva, sim. Ok. Sim, está com 72, não é? Quase, falta 4 dias. Epa, quase que a gente vinha no dia dos anos, homem. Homem, está bom. Faz 72 anos. Nós estamos aqui. E vi neste lugar sempre. Uhum. A sua vida foi sempre ligada à terra? Bem, eu fiz a 4ª classe. Uhum. A escola foi a Ribeira Seca. Okay. E depois fiz o exame na cidade, na Escola Infante do Henrique. Saí da escola, a professora aconselhou até meus pais para estudar, mas antigamente só estudava quem tinha posse de estudar. É verdade. O meu pai, é verdade. Infelizmente, não tinha essa posse, não estudei. Ele tinha, na altura, 4 ou 5 vaquinhas, uns ruizinhos para trabalhar a terra, e dediquei-me com o meu pai até ir para a tropa, que era aquilo que se fazia. É verdade. Trabalhava-se com os pais. Então, fui à tropa. Fui para São Miguel? Não. Fui à tropa, assentei praça aqui no 17. No dia do juramento de bandeira, vou para a Força Aérea. Tive a sorte de um padrinho okay. Tipo para a Força Aérea. Okay. E se ele está a ouvir, não sou que faça bem, porque ele fez-me bastante bem. Como é o nome dele? Não acredito, interrompeu. Eu acho. Pois, se calhar. Pronto. Era Alfez Rosa, se não me engano. Ah, ok. Então, fui para a Força Aérea, estive lá 3 semanas. Vou para o continente, traz especialidade. Vou para tanques, estou lá 2 meses atrás de especialidade,
era soldado da Polícia Aérea, tira a especialidade, vem guardar em barco para Sintra para ir para Angola. Fomos para Angola. Oh, então o senhor é um combatente. Sou ex-combatente, fui para Angola. Eu sinto que não há ex, a pessoa combatente sempre. Sim, mas... Você está a perceber o que é que estou a dizer, exatamente. Mas fui para Angola. Tive 5 meses em Sintra, aguardei embarque. Fui para Angola em maio, faz agora anos. É verdade. Para Angola não estive lá 2 anos e qualquer coisa. Ainda é bastante. Mas eu fui um soldado com privilégio do sítio que estava na Força Aérea, estava na cidade de Luanda e cumpri meu serviço militar lá. Só fui para o mato gozar férias. E depois estava num lugar muito bom, nem todos podem falar assim. Okay. Foi muito bom e recordo Angola, a Luanda, com saudades. Estou a compreender. Com saudades. A sua experiência é completamente diferente da de muitos outros. Sim, a gente estava com comidas boas, com boas instalações, que era excelente. Estou a perceber. Era excelente. Então, acabei o serviço militar, volto aos Açores, continente Açores, e penso em... arranjou um emprego na base e depois de estar lá tanto tempo, que eu era com o pessoal só contente. Exatamente. E depois de estar lá muito tempo a falar com aquela malta, e eu pensei assim, vou para lá, para as vacas outra vez, vai ser uma vida muito, muito dura. E era... Seu destaque, eu vou só, isso, a gente tem uma televisão muito fraquinha, tudo é permitido, é só desviar aqui a máquina, ok, está novo. Depois, chego cá, e a gente habituado numa cidade já, tudo diferente da vida que era cá, isso é difícil, frente à lavoura. Meu pai tinha assim 4, 5 anos. O senhor estava aqui com 20 e tantos anos? 23. Meu pai tinha 4 ou 5 ou 6 vaquinhas. E eu disse, trazia uma carta de uma pessoa amiga do Pico, que tinha um amigo aqui na base das Lajes, que era para ver se me arranjava lá um empregozinho, porque ir para a base tinha que ser um padrinho. É verdade. Como tudo na vida. É verdade, é como tudo, é verdade. Então, eu fui lá entregar a carta ao senhor, até hoje, o senhor já me foi há muitos anos mesmo, que era velho, e até hoje estou à espera de ser chamado. E tu? Volte. Ainda tens esperança de ser chamado? Talvez, quem sabe. Então, pensei, vem para casa e começo a pensar assim. Eu tinha um irmão do Canadá, disse, vou tentar ir para o Canadá. Tentei ir para o Canadá, mas disse a verdade, não fui autorizado a ir para o Canadá. Se tem mentido, tinha ido. Pronto, se tem dado uma galinha a altura. Eram as galinhas Fui para o Canadá. Pronto, disse, agora o que é que eu tenho que fazer? Meu pai tinha as vaquinhas, à espera ver se eu queria ficar. E o que é que eu vou fazer? Eu quero me casar e tenho que ter uma vida para ganhar coisa para comer. Temos que trabalhar. É verdade. Então, fiquei com a lavoura do meu pai, já não foi muito de vontade, mas tinha que trabalhar, não havia emprego na altura, exatamente. Isso é em 72. O que é que eu faço? O meu pai dá-me 2 vaquinhas, eu compro as outras 2 ou 3 e fiquei com as vaquinhas, mas aquilo era uma vida dura e pronto, pouco rentável. Mas depois fui aumentando, plantei umas bananeiras e tal, depois aquilo deu uns trocos, fui dobrando, comprei um trator, comecei a trabalhar para fora e fui dobrando a vida e fui vivendo aqui também. Aquelas bananas ainda é desse tempo ou já não tem? Não. É mais ou menos daquela época, mas não era minha. Exatamente. Então, eu fico a casa do meu pai e tive que me pôr a trabalhar. Teve que se meter à vida. Caso, e depois temos 2 filhos. O mais velho não quis estudar. Fiz a escola obrigatória, mas disse que não queria estudar. O mais novo estudou. Então, o mais velho tocou-se foi à lavoura comigo. Fomos depois comprando mais umas lavourinhas, mais pequeninas, e fomos aumentando. E chegámos, o rapaz chegou ao ponto de ir à inspeção, que ainda era obrigatória a tropa. Mas tinha arranjado um padrinho, sim. E estou a perceber. E se feio da tropa. Okay. E disse, epá, tu agora vais fazer um projeto. Era para ir buscar umas ajudas para ele. E então fez o projeto, foi aprovado e aumentou-se mais a lavoura. Outro que estudou, qual foi o curso que tirou? Outro é licenciado em Ciências de Educação e é coordenador da Caritas. Ok, sim. É, se calhar conheço, que já foi fazer um trabalho. Se calhar conheço. Resumindo, houve um que seguiu a carreira do pai. O mais novo não quis, não gostar. Apesar do pai ter tido duas hipóteses que não deram muito certo, foi eu ir para a base e eu queria ir para a América,
Portanto, o sonho do filho teve que ficar mesmo só pela lavoura, não foi só ali. Que sim, assim. Pronto, há dias cá está. Exatamente. Era um homem aventureiro para ir para o Canadá. Estava mesmo disposto a ir para o Canadá? Estava. Ah, sim, também era novo. No meu tempo foi tudo. É verdade, é. Canadá, é verdade. E o senhor tem com. É só o senhor e um irmão também, acho? Tem três irmãos. Tem um do Canadá e duas de cá. São quatro. Então, são três raparigas e um rapaz. Era, sim. O senhor era o menino Jesus da família? É, sim. Mais novo. Era. era todos os cuidados para cima de si, pois não devia era? Devia ser, não. Sim, senhor. O gosto pela terra, pronto, o senhor teve a lavoura porque teve que ser. Sim. Mas o gosto pois pela terra rapaz, não tem que ser. O rapaz, pois, teve que ser, teve que ser. O senhor está a perceber o que é que eu estou a dizer? Teve que ser. Depois o rapaz faz o projeto, mantemos as duas lavouras juntas, ou com mais do que eu, mas claro. Pronto. E até fazer, até ter idade para a reforma. Quando chegou a idade da reforma, eu pensei em ir para a reforma e acabar com as vacas. Foi uma coisa que me custou muito. Eu acho que era 18 vacas que ainda tinha. Ainda era um bocadinho. Todas no matador, na linha da morte. Fica na poça. Custou. A pessoa pega-se as vacas, não é? As vacas, para quem pensar bem, é um animal que não come à mesa. É verdade. Mas a gente come à mesa o que as vacas produzem. Ok. E é um animal que a gente convive muito com ele todos os dias. Todos os dias. É mais do que a família. São os nossos companheiros de serviço. Mais do que a família. Eu tenho outro tipo de companheiros, eu tenho as vacas como companheiros. Os animais deixam, principalmente as vacas, deixam muito a pena quando é para levar o matador. Pois é, eu costumo dizer que se calhar os senhores conseguem-se apegar mais às vacas que nós, às vezes, aos colegas de serviço. Claro que há exceções. Há exceções. Cada caso um caso. Mas realmente a nossa sociedade foi perdendo a amizade e a solidariedade e aquele sentido de ajuda ao próximo, que é mesmo assim, foi-se perdendo isso com um bocadinho com o tempo. Foi. E agora, com esta nova pandemia, está bem pior. Está bem pior. Agora acabou mesmo. Agora é ver quem é que safa melhor. Porque isto, estávamos há pouco ali a conversar sem estarmos a gravar, isto vai apertar bem, não vai, senhor? Vai mexer em todos os setores. Todos os setores vão ser atingidos. Desde todos. Do comércio, todos, lavoura, tudo. Vai ser atingido. Vai ser não há dinheiro. Pois é. Isso é que muita gente ainda está preparada, mas eu acho que havia preparar lentamente. Preparar para se virar um bocadinho para a terra. O que é que o senhor acha? Acho que. Eu sei que isto é. Não, utopia não é, porque utopia ainda é outra coisa, mas não é muito provável que muita gente, apesar de não poder e de não ter, se queira virar para a terra. O problema que acho de muitas pessoas é que a terra que produz tudo para a gente comer, que é aquilo que é. Nem mexe. Eu com a minha horta vou vivendo, se não tiver horta é bem pior, se não tem mais nada para comer, se calhar vou comer só da horta, que também é meio péssimo. Exatamente. Mas já não passo fome, é há muita gente que não tem nada, as pessoas, a gente repara nos meios grandes, no continente, meio maior, a juventude fugiu tudo das aldeias, estão desertas, fugiram para as terras, só comem os que produzem e compram cá, mas é preciso todo dia para comprar, não querem viver lá. E dei outro dia um exemplo, não sei se é todo, senão a gente aqui fala aquilo que sabe, aquilo que sente, aquilo pelo qual passou. Eu tinha inhames, e ainda tenho, lá no Cousa, tenho ovos das minhas galinhas, e só tive que comprar o touro de linguiça. Pois, o inhame tinha em casa e o ovo tinha da galinha. Certo, certo, o senhor está a perceber já que é que já tens coisas de casa, já pouco. Há muitos que têm que ir, se calhar, comprar o inhame a um lado, têm que ir comprar os ovos a outro sítio, têm que ir comprar a linguiça ao talho. Mas precisa tudo dinheiro. Nem mais. Acho que as escolas deviam incentivar as crianças a cultivarem hortas, a saber como é que as coisas chegam ao supermercado. Como é que chegam lá? Como é que se produz? Algumas fazem isso, ainda um pouco meio envergonhadamente. Sim. Mas eu acho que se devia ir mais ao terreno. Criar mesmo nas próprias escolas, porque não? Ah. Simular hortas e meter os miúdos ali com uma chavazita. Para saber como é que se faz. É, ver como é que o leite. Tem crianças que não sabem ver o leite, parece que aquilo vai até à porteleira do modelo. Ou é verdade. Sem, de qualquer maneira, que tem uma vaca a produzir o leite, não sabem como é. Tem crianças que ainda não sabem como é que. Tá, ainda não, ainda queres aqui nos Açores, talvez não, mas no continente há, que se esperam nas cidades. Aqui também é nos Açores, também é. Mais lá fora, mas aqui também é. Mas eu acho que o pessoal devia seriamente, devagarinho, para não apanhar aquela pancada assim, começar a virar-se para a terra. É muito bom, por pouco que seja, é sempre menos que se compra fora. É bonito, eu como estava a dizer, eu queimo a terra por esses motivos e puxo, fiquei a gostar de estar na terra, adoro estar na terra, foi a minha vida. Na terra, gosto de cultivar, eu passo ali uns bocados, gosto de ver as plantas a crescer, sabe bem, eu gosto. Levantar de manhã, e sei que do dia para o outro não cresce nada, mas a gente vai no outro dia olhar para ali e sei pá, será que isso já está a utilizar também? Pois a gente quer as coisas, tem a horta para ir buscar, e é isso que me faz
Então senti bem. Então cultivou a terra sempre desde novo, não foi agora há poucos anos que isso começou? Não, eu sempre cultivei as coisas para casa, menos coisas, pronto. Sim. Havia menos tempo. É verdade. Agora, e havia menos coisas que não se produziam, não era apto produzir. Uhum. Agora já tem mais tempo. E tem mais tempo. Qual é a rotina do senhor com 72 anos, já reformado das vacas? Pronto, a minha rotina é levanta-se de manhã cedo? 5h30 da manhã, estava fora da cama. Pulsa. Mas também não tem que me ser. Tá bom. 6h30 estava fora da manhã. Tá bom. Fui tratar de 18 animais que estão fechados em estábulos. Uhum. Depois fui tratar de mais 17 por leite, mudá-la a estaca mais à frente. Uhum. E depois tratei de mais 8 gueixos que estão com frio. Que estão prestes de ser mortos. Depois vim tratar disso agora aqui. Vim tratar disso aqui isso de manhã. Agora de tarde, fui outra vez ao estábulo onde estão fechadas, terminar de tratar, fui aos bezerros outra vez tratar destes 17. Duas vezes. E agora é aqui. E qual é o tempo que sobra para a terra? Sobra. No meio deste. Não, ah. Quando é 9 horas da manhã estou em casa. Ok. Depois tenho que comer, claro. Uhum. E depois tem mais serviços. Nesses intervalos é que vai ainda à terra? À tarde. Quando, agora, por exemplo, à tarde, acabo de tratar disto tudo. Enquanto a minha mulher faz o jantar, uhum. Ela prepara o jantar, eu vou aqui, faço isto, faço aquilo. Vai com o sachezinho. O que é que lhe dá mais prazer na terra? O semear e plantar ou depois o sachear? O plantar e o semear é muito fácil, tem que tratar. Tem que tratar. Uhum. Tem que tratar. E depois o prazer melhor é eu ir à terra e tirar as coisas para fora? Sim, e isto tanto há um ano bom, a gente sente-se mais feliz de ter uma horta pronta, com as coisas saudáveis. O que é que o seu Olímpio considera um ano bom? Um ano com muito sol e ou menos chuva, ou mais chuva e menos sol? Nem uma coisa nem outra. Então o que é um ano bom para sair? Um ano bom para mim é, pronto, tem que fazer de tudo um pouco. Tem que chover e tem que fazer bom tempo. Há 2 anos tivemos um ano bastante seco, trouxe-nos a uva, as vinhas foram, a uva foi espetacular. Mas no meu tempo, os antigos, ainda sou do tempo de semear trigos, os antigos diziam que, antigos também já sou, mas os antigos daquela época, diziam que o ano seco era bom para a uva e para o trigo. Okay. Porquê é que a gente não tem vinhos, e não posso falar assim, não tem não, mas isso bons. Diga. Não tem vinhos bons. Ah. O Pico está com problemas agora de medir se o vinho que tem na adega. Está com problemas. Eles aqui na ilha estão com problemas, não há festas de Santo para vender os vinhos cheios. É verdade, é verdade. A gente não tem clima para ter uvas com qualidade. A gente vai para o continente, as uvas ficam secas no pé, não apodrecem. E tu a perceber? O ano passado tinha parte das uvas eram podres, como é que vai fazer bom vinho? Pois é isso. Mas o senhor acha que podíamos ter bons vinhos aqui na terra? Já temos melhores vinhos, acho eu. E isto acho eu, das castas antigas, das castas modernas. Mas porquê é que não temos melhores vinhos? É quase clima, temos clima. Não é do tratamento, do trato que se dá à uva. Também pode ser do trato, tem que ser tratadas, mas temos a ver com o clima. O clima, essas umidades estragam tudo. Pois na altura, quando chega ali ao mês de agosto, sei que o ano passado vira a chover, parte dela apodrece porque ela não tem qualidade de se aguentar. E estou a compreender. Por isso, como há 2 anos temos um ano seco. Seco. O ano seco é bom para certas coisas. Atossica a uva, o ano seco. É o açúcar que é o forte do vinho. Por isso é que as uvas lá fora são uma delícia. É verdade. E a gente vê aqui saudáveis. Elas secam, mas não apodrecem. Daqui é de um dia para outro, as uvas apanhadas os dias em casa vão sempre estar. Como é que quase. Vamos terminar a nossa conversa. O que é que o senhor espera? Portanto, o senhor tem a sua vida mais ou menos alinhavada, como a gente costuma dizer, sim, não é? Feita. Portanto, isto é como outro que diz, o que vier agora, o senhor já é praticamente um homem preparado. Mais nos dias, menos nos outros, mas é como se costuma dizer, vai-se encostando daqui, encostando ali, a coisa vai rolando. Mas esta malta mais nova, isto agora vai ficar complicado, não é? Ou novo, ou aquela que é de meia idade. Pois, o problema é que eu fui criado no tempo difícil. Pois é isso. Mas estou feliz porque temos um tempo de abundância. Uhum. Sinto-me velho, mas feliz. E estou a compreender. E agora, esses novos criados na abundância, se apanharem uma crisezinha, vai ser bem pior. Vai ser bem pior. Porque só vivem do seu trabalho. Já estavam habituados no bom, e do bom para o mau é sempre mau. Pois é. Lembra-se de alguma pandemia ou de alguma crise como esta que nós temos agora? Meu pai, fala-se da peste, não é? Tinha 108 anos, salvo se fosse vivo, falava da peste. Da tinha peste. Tido a peste também. Também tinha tido a peste. Foi aquela mais pesada, pelo menos que temos, tem memória, não é? Sem ouvido, sim. É. A gripe das aves não foi uma coisa tanto forte? Que não mexeu tanto cá, pronto. Sim, senhor. Esta a gente ficámos com medo uns dos outros sem arma. Nem mais, é isso mesmo. A gente olhava um para o outro, quando se aproximava de alguém ficava naquela. É. Parece que a coisa agora está mais controlada. E parece, e já por disse enquanto, tudo. Por enquanto, vamos ver. Em Lisboa ainda está bem pior. E o senhor acha que abrindo os aeroportos isto pode piorar ou se for bem controlado a gente até se consegue safar? Se as pessoas respeitassem.
se as pessoas já estão a maneira de ninguém a respeitar. Já isto, quando acabou o confinamento, isto foi tipo como o Black Friday, foi tudo a correr para a rua, não é? Tudo, ontem tinha pessoas no Canadá a queixar-se na América para ver convosco, para querer vir para a sua terra. Para a sua terra, pois é. Está difícil, mas tem que se controlar, isto está é. E é o que o senhor diz, e tem que se respeitar as normas, que é mesmo pois assim. Tem, as pessoas saber, respeitam. Quando vierem, já saberem que vão ter que cumprir certas... Certas regras, certas cá. Regras, para, certas para regras se entrar. Cá. É verdade. Acho que sim. Olímpio Drummond, 72 anos, natural sim, aqui sim. Da... Isto é o quê? Canada do Horto? Canada do Horto. São Sebastião. Isso tinha um apelido ou não? Era o Olímpio? O seu pai ainda tinha, por exemplo, o calçado ou o descalço? Não, ou não, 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 não. Era o Olímpio. Era o Olímpio. O Olímpio. É. Sim, senhor. O Olímpio. Era o Olímpio. Está vendo? Não custou nada, homem. Só diz que não dormiu a noite toda, homem. Só o vento, só o vento. Ah, pô, isto está aqui é uma maravilha. Um grande abraço e muita saúde. Está bem, homem? E para todos os que virem o nosso programa. É verdade. Um abraço muito grande também da ilha. Tudo bom e muita saúde. É o que posso desejar aos meus amigos. Muito obrigado, até uma próxima.